Bom dia, amigos. Vamos mudar o assunto, né? Vamos esquecer Congresso, PLs, regras, normas, porque isso acaba saindo discussão de quem é caque de verdade, quem não é caque de verdade. Esses troços não interessam. Aliás, o Supremo Tribunal Federal, STF, ontem mostrou a que veio, né? Eu não preciso nem explicar. O Brasil tenta combater a corrupção, mas no entendimento deles, quem tem dinheiro, que o pessoal que rouba no governo tem dinheiro, né? Tem dúvida de que Eduardo Cunha e outros que roubaram o próprio Lula tem dinheiro? Tem dinheiro. Enquanto tem dinheiro e ficam pagando seus advogados, vão ficar podendo procrastinar. Linda palavra, né? Até que prescreva. Então, vamos deixar eles para lá. Ontem eu estava aqui catando meus documentos. Meu primeiro CR, eu já mostrei, está aqui. Meu primeiro CR é de 1977, tá? Aí tem a renovação. A renovação tá aqui, foi em 81, tá? Depois a outra renovação, que é de dois em dois anos, ou de três em três anos, tinha que renovar. A outra que está aqui foi em 1990, dá para ver a data? Dá para ver, né? Então, esses foram os primeiros CRs. Depois, essa burocracia toda que vocês, inclusive, vivem reclamando, encheu o saco. Aí eu, quando veio a lei do desarmamento, eu tinha um monte de arma, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui, eu tinha arma pra cacete. Ó, tudo isso aqui de arma. Quando veio a lei do desarmamento, eu botei esse troço todo no porta-malas do meu carro, fui lá na Praça Mauá, na Polícia Federal. Tive que fazer três viagens no elevador com tanto fuzil e tanta arma que eu tinha. Entreguei tudo para destruição. Fiquei livre. Engraçado que eu fico lendo. Eu estou dizendo que eu fico lendo aquilo que vocês postam nos vídeos que eu faço. E todo mundo, burocracia, cara, eu morro de rir com o pessoal jovem como vocês, que jovem que eu digo não é de idade, jovem no tiro, entraram agora, nos últimos 5 anos, por exemplo, e ficam reclamando, como eu também fico reclamando, eu tenho direito de reclamar como você tem, não estou discutindo de quem reclama, mas eu só acho engraçado que você está reclamando de hoje, onde você tem uma série de facilidades eletrônicas que você não tem a mínima ideia, porque você já nasceu assim, já nasceu na época da digital, né? Tem crianças aí que já com 2 anos tira da fralda o celular e já sabe mexer melhor do que os pais e avós. Não estou discutindo, estou apenas comentando. O que eu gosto aqui é de contar história. Eu não gosto de polêmica, eu não gosto que fiquem me xingando, que eu sou um cara sensível. Eu sou um cara sensível. Então não gosto que muitos interpretaram errado e eu não vou ficar aqui discutindo o que interpretaram errado. Mas vocês estão... Aliás, deixa eu até mostrar. Vocês estão... Hoje você chega no computador, vai lá ver qual é o checklist, preenche rapidamente, imprime e entrega. Não tinha computador nesses anos 77, não sei o quê. Era máquina de escrever. Olha, a relação de armas, eu tinha que imprimir na máquina de escrever
Aí o coronel conferia e autenticava o que eu escrevi na máquina de escrever. Vocês nem sabem o que é máquina de escrever. Outra coisa, hoje, na hora de tirar as certidões negativas, é um périplo pela internet, né? Você chega no site do Tribunal Eleitoral, imprime o teu nada custa. Aí chega no site da Justiça Federal e da Estadual, imprime. Chega no site do Raio Esparta e também imprime. E como é que eu fazia nesse tempo que eu estou mostrando? E por isso é que eu enchi o saco e deixei de ser atirador. Não só por isso, é porque naquele tempo não tinha tiro defensivo, tiro prático, era só aquele tiro de precisão. Sabe que tiro de precisão, aquele troço que você fica parado e pá, pá. Porra, com o tempo aquilo enche o saco. E como eu tenho facilidade, vivo em quartel praticamente, eu não precisava ir a clube para fazer isso. Eu atirava no quartel, porra. Botar alvo a 15, 20 metros e atirar. Então deixei de ser atirador, voltando depois em. Aí já com os CRs novos. Voltei quando o Coronel Viga foi me chamar lá em 2012, por aí. Ele morreu em 2013, infelizmente. Bom. O que que tá faltando? Eu te dizer como é que eu fazia para tirar essas certidões todas que você chega na internet e rapidamente imprime? Muito bem. Auditoria Militar. Eu tô no Rio de Janeiro. Sabe onde é que é? Ilha do Governador. Atrás de uma praia do Siri, sei lá o quê, não sei o quê. Então não tinha jeito. Pegava o carro. Ia para lá, dava entrada e depois tinha que voltar 2 dias depois para apanhar as certidões em papel. Tá? Aí, Justiça Federal, Cinelândia. Não adiantava pegar carro que não tem onde estacionar. Ou eu ia de busão, ou eu ia de táxi. Dava entrada e não sei o quê. E assim era. Quer dizer, não conseguia resolver isso em uma semana. Sem lembrar que nos anos 70, eu era mais jovem e trabalhava. Então imagina, sair do trabalho, dois, três, quatro. O que que você está fazendo? Ah, estou tirando certidão negativa por causa do monte de arma que eu tenho em casa. Naquele tempo, o monte de arma que eu tenho em casa não assustava como assusta hoje, porque não havia bandido, Brizola ainda não tinha sido governador. Então, o Brasil era diferente. Todo mundo tinha arma no porta-luva, não sei o quê, e ninguém saía dando tiro pela rua, nem se matando, né? Depois da lei do desarmamento, é que um monte de coisas começaram a acontecer com arma de fogo. Antes disso, pega os jornais, é só. Não precisa acreditar em mim. O jornal tá aí, jornal tem arquivo. Pega o jornal e vê se antes da lei do desarmamento havia tiroteios e coisas como tem hoje. Mas vou mostrar uma pérola para vocês que são meus seguidores no canal. Vou mostrar agora uma pérola. Todo mundo sabe, acho que vocês que me acompanham sabem que eu não gosto de Taurus. Não uso Taurus, né, que eu chamo de bovina. As Taurus de depois. As primeiras até que eram boas, aquelas de metal, cópia da Beretta. Depois começaram a inventar, e aí é um problema de justiça e os processos que existem contra eles lá. Mas eu tenho uma Taurus no cofre, que aliás vou passar para a coleção, porque como eu não uso, ficar pagando craft de R$ 88, né, que pode até aumentar no ano que vem, não justifica. Então eu vou, como eu não uso, nem pretendo usar, detesto Taurus, mas guardo por um valor, aquilo que eu te falei, eu sou sentimental, então um valor estimativo. Essa foi a primeira pistola que a Taurus fabricou. Primeiro eu tinha que ir no comando da região militar, autorização especial. Autorizo ao senhor Luiz Mergulhão, brasileiro, casado, e aí tem lá onde é que eu morava, não sei o que lá, portador da identidade, não sei o que, do Ministério do Exército, hoje é Ministério da Defesa, a adquirir na Mesbla SA. Cita a Rua do Passeio 4256, Lapa. Tadinho, adorava a Mesbla, mas não existe mais. A arma marca Taurus, calibre 7,65, oxidada, 14 tiros, que será incluída em sua relação de armas na condição de defesa pessoal. Olha que bacana.
como colecionador de armas de fogo, registrado no SFPC-1 sobre o número 632, com validade até 31 de dezembro de 1983. O Bijajara da Silva Valença, coronel, chefe do SFPC. Está aqui. Então você tinha que primeiro conseguir uma autorização do Exército, levar na loja. Olha que bacana, a loja Mesbla. Quem conheceu, era um bom lugar, de vez em quando eu ia lá só para lanchar. Tinha, acho que no segundo andar, não sei o que, tinha uma lanchonete. Gostava de passear lá. E foi lá que eu vi na loja essa pistola que eu vou mostrar. E tá aqui a nota fiscal. Então, nota fiscal de 4/10/1983. Foi quando a Taurus, que só fabricava revólver, conseguiu fabricar essa pistola toda errada, mas fabricou. Vou mostrar o errada porque. Pistola Taurus, calibre tal, 14 tiros, a minha profissão, estado civil casado, é o que está na nota fiscal que eu estou lendo. Preço, 249 mil cruzeiros. Não sei nem quanto vale isso, nem o que quer dizer, mas está aqui. 249 mil cruzeiros. Tá? Então foi quanto custou essa pistola. Tá vendo? PT-57. Aqui ensinando a desmontagem. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Ah, e tem ela toda, né? As partes. Tá? Então, por isso é que eu guardo com muito carinho. Ela veio, como você vê na foto, ela veio com essa coronha de madeira. Tá vendo? Essa coronha aqui. Porém, quando eu resolvi voltar para o tiro esportivo, né, com o Coronel Viga, até conseguir tirar CR, autorização para comprar a arma, a primeira arma que eu comprei foi uma Imbel, calibre 40, naquela época era o calibre que todo atirador usava, não sei o quê. O 9mm só foi liberado para o CAC pelo General Teófilo, muito recentemente. Então, antigamente era só 40 e 380. E então eu troquei aquela coronha de madeira por esse gripe, né? Porque eu comecei no tiro defensivo com essa pistola, até que chegou a Imbel. Tá vendo? Eu disse que era uma arma errada, porque olha aqui onde é o retém do carregador. Tá vendo aqui embaixo? O retém embaixo. Tá vendo? Ó. O retém é embaixo. É errado. Depois passaram o retém aqui pra cima. Mas esse primeiro modelo, PT-57, veio com o retém no lugar errado, que complicava na rapidez, no tiro, etc, etc. Então, tá aqui um presente pra vocês, mostrar essa relíquia. Então tá aqui, como eu disse, ela veio com esta coronha de madeira, que eu troquei por essa mais anatômica, já que eu queria usar ela no tiro. Espero que tenham gostado.